amiguinhos, amiguinhos! Vai, amiguinho! Vai bem, vai bem, vai bem, vai bem. Ó, Fei, pois em direito ao carro. Vai bem, vai bem. Vai atrás, vai atrás. Fala por aí? Já. Tchau. Canhão, canhão, porra. Falta de outro. Canhão. Olha, amiguinho do aço, lá na máquina, top mundial, tá top mesmo. Altamente, mano. Soltando. Deve ser, não. Mas o que é que eu mando aqui, mas... Sim, é, mas era para vir, só que... Ó, oh, Miguel! Olha, vai atrás! Tem que andar mais junto que tu, meu Deus! Para ali, para ali! Volta! Agora só... Sim, olha. Tá forte. O gás está top.
drift aqui, Miguel. Minha varante. Terra do aço. E chegámos ao nosso estradão. Agora não chegámos nada. Está fixe, está fixe. Estou mesmo, a vitara do aço mesmo. Top. Do aço, grande cruzamento mesmo. Top mundial, de origem amiguinhos, de origem. Está a prender a bola atrás? Um bocadinho mais lá. Olha, estás a arrancar a pedra. Mesmo? Eu estás aprendendo a jante deste lado? Assim podes ir agora! Estás a bater com a pedra! Está a bater! Está a bater na pedra! Está lá, está lá! Está a partir! Está a bater na bola! Tchau, mano! Ah, anda maluco, mano! Do aço, maluco do aço, mano! Alta Deus!